Ô mestre, quer responder uma pergunta aqui pra mim sobre o seu jornal aí, Causa Operária? Sim. Fala uma coisa, esse jornal é marxista? Fascista? Assim que funciona. Tá achando que a massa vai aceitar fascista? Cola aqui pra vocês verem, vai chegar junto. Logo menos, a cabeça de vocês vai explodir, tá ligado? Porque aqui é a massa, não é a minoria, não. Fala galera, beleza? O Arthur do canal Mamãe Falei, tá começando a encher a manifestação aqui. Há um ano atrás eu vim perguntar pras pessoas sobre o dia do trabalho. Vamos ver se agora, um ano depois, eles melhoraram as respostas. Que direito que essa reforma tira? Todos os direitos. Eles rasgaram a CLT. Fala um. Um direito que eles tiraram, a perda de 30 dias para 15 dias. Reduziram para 15 reduziram? Dias. Reduziram? Reduziram para 15 dias. Entendi, mas não é isso a reforma não. Ah não, o que, que é a reforma? Ele não reduziu. Você ainda tem 30 dias de férias. Não, não é. É sim. Não é. Porque o descanso remunerado e o almoço, que era de uma hora, caiu para 30 minutos. Caiu para 30 minutos? Caiu. Não caiu, não. Caiu. Não caiu? Sim. Pois então. Quer dar onde para vir aqui, leia, moço, por favor? Leia direito, a da íntegra. Você leu a reforma trabalhista? Lógico. Quantas páginas tem? Eu não estou falando de você, eu estou falando com conhecimento de causa. Quantas páginas tem a reforma? Não vou saber te dizer, as suas perguntas são evasivas. Não conversa com ele não, gente. Quando você nasceu, eu já era comunista há mil anos. Você é a favor dos direitos trabalhistas? Na verdade, eu sou a favor de tudo que é direito do povo brasileiro, entendeu? Eu acho interessante, entendeu? A desconstrução do Estado brasileiro. Todas essas conglomerados, empresas, na verdade, isso é importante, porque a desconstrução da reforma atual, entendeu? Na verdade, é a interferência do Estado, a interferência do Temer nessa questão. Qual que é o direito? Qual que é o direito trabalhista mais importante para o senhor? Não, na verdade, todos os direitos são importantes. Fala entendeu? Um. Responsabilidade, por exemplo, das causas sociais, eu acho importantíssimo. Mas isso é claro, não é direito trabalhista. Só vou fazer. Fala um direito trabalhista que você gosta. Vou pontuar uma coisa com você. Fala aí. Os direitos, eu sei que você é crítico, é ferrenho, mas também eu acho muito tendencioso de desconstruir o Estado, entendeu? Você é a favor de que direito trabalhista? Fala um direito trabalhista que você gosta. Na verdade, todos eles são importantes. Fala entendeu? Um, cara. Todos eles são importantes. Fala um, só um. Fala um, dá um todos exemplo de um direito. São importantes. Fala dois direitos trabalhistas aí. Eu acho que você não sabe, cara. Por que você tá falando que eu não sei? Por que você não fala? Fala dois aí. Não, na verdade é assim, cara. Você falou que você é a favor dos direitos trabalhistas. Sim. Fala um direito trabalhista que você é a favor. Você fala da CLT? É. Então, olha, é o seguinte. Eu não concordo com certa. Fala uma coisa, da maneira como fala é. Uma coisa da CLT que você gosta. Eu acho interessante a CLT, entendeu? Não é interessante, mas grande. Favor, de certa fala forma. Uma coisa da CLT que você gosta. Da CLT? Na verdade, eu não li sobre a CLT. Na verdade, eu não li sobre a CLT. Eu posso falar. Fala, gente, beleza? Quer dar uma palavrinha pra eu falar? O cara do Mamãe Falei, só pra mim, cara. Que isso, velho? Que isso, mano? Que isso, velho? Se for pra privatizar, quem é que paga? Provocando, hein, mano? Tu tá provocando a tua é morte, velho. Quem que paga a manutenção dos parques? A prefeitura municipal. Quem que paga a prefeitura pra pagar a manutenção nossa, dos parques? Nós. Você é a favor disso? Então. Então, né? Você é a favor do imposto sindical obrigatório? Não. Não? Não, que do bom. Imposto sindical. Não, e eu sou sindicalista. Pois sabe é, por quê? Legal, porque causa uma preguiça. Se o sindicato assim, cara, é bom, as pessoas vão pagar lógico, voluntariamente. Porque o sindicato, tendo imposto, ele não quer sócio. Só para que é o seguinte, independente disso que eu estou te falando, eu estou daquele lado. Tá bom. Eu estou daquele lado. Não tem problema, mas entendeu? Muito obrigado pelas suas palavras. Fala pra jornal, compra o jornal eu real. Compro. Ah, e o capitalismo é bom nessas horas, né? Ó, com o fim do imposto sindical, vocês vão ter que vender muito jornalzinho, bro. É, vai ter. O direito sindical, que é mais importante ainda. Você sabe o que é unicidade sindical? Sim. O que é unicidade sindical? Unicidade sindical é o direito de você ter diversas categorias de sindicatos representadas em, por exemplo, uma central como a CUT. Não é bem assim. Então me explica o que é. Unicidade sindical significa ir para uma determinada categoria, num determinado local, você Sim. não pode ter dois sindicatos. Ou seja, você não pode ter concorrência dos sindicatos. Imposto sindical obrigatório. Você não é isso, você não está falando a coisa certa. O imposto sindical não é obrigatório? Não, o imposto sindical não é obrigatório não, cara. Você pode... Tem trabalhador que pode não pagar o imposto sindical se ele não quiser. Mas eu sou contra isso, pra mim tem que pagar. Tem que pagar. Tem que pagar. Tem não que... importa... E se tiver trabalhador coxinha, tem que forçar a pagar. É isso aí. Tem que forçar a pagar. É, Ingrid, tá com medo de pergunta, velho? Pô, eu quis responder aqui pra mim, velho. Uma impressão que você sempre vem
a manifestação do pessoal, tem essa impressão, você vem. Não é impressão, é verdade, eu venho mesmo. Acabou? Era nada, esse teu, né, argumento? Não, não, beijo, eu trabalho honestamente, você não. Por que você falta honestidade? Você faz muita pergunta, imbecil. Se eu começar a fazer pergunta pra você... Então faz uma. Você vai faz uma. Uma hora e vai cair em contradição. Faz uma. Não pega fazer a tua câmera e me filma. Teu joguinho. Você pega a tua pessoas, câmera, faz o seu você jogo. Faz joguinho com as pessoas. Ah. Você começa a fazer um monte de pergunta, uma atrás da outra, e a pessoa se atrapalha. Você que errado, isso é desonestidade, não é? Sim, é desonestidade. Agora, o Lula roubar é honestidade. Vamos falar do Caixa 2 Role, vamos falar da merenda. Quem quer falar da merenda? Vem cá. Vamos falar da merenda. Vem cá, tem um monte de gente me filmando, vamos falar da merenda. Eles estão falando da merenda? Eu não sei, você sabe? Eu sei. Então me conta. Houve um escândalo da merenda no governo sabe de quem? Do PSDB, do Geraldo Alckmin. Sabe o que eu acho disso? Eu devia estar preso. Então parabéns. Eu tô obrigado. Com você. Chega aí. Me filma, cara, e filma e publica o seu, velho. Eu sou muito otário, por isso que ele não vai me filmar. Você trabalha no pânico. Eu não trabalho no pânico. Você trabalha no pânico. Eu sou covarde? Aproveita que você tá com a sua câmera e me faz uma pergunta, vai lá. Você é covarde, você é filho da puta. Filho da puta. Por que que eu sou filho da puta, cara? Entendeu? Mas por que? O que que eu fiz? Pessoal, o que que eu fiz? Gente babaca, não. E aí, meu, tudo bem? Não, aproveita que... Olê! Você tá com o celular na mão aí, ó, me põe numa saia justa. Qual que é o problema? Agora aqui, polícia! Aqui, a rua é pública, irmão. A rua é pública, irmão. Mestre, aproveita que você tá com o celular aí, ó, me põe numa saia justa. Faz uma pergunta que eu não sei responder aí, ó. Nossa, coxinha, filha da puta. Mas, por que, que eu sou coxinha? Você é filha da puta. Por que? Por que eu sou fascista? Eu sou isso aí. Eu sou fascista? Qual é o seu nome? O que, que é fascista? Fala aí, seu nome. Meu nome é Arthur, prazer. Dá ibope pra esse babaca, não. Filha da puta. Dá ibope pra esse babaca. Filho da puta é assim mesmo. O que, que é fascismo? Não sabe, né? Não sei. Sou professor de 15 anos de direito, só isso. Você é professor de direito? Quer ser fascista? Você tem espelho em casa, olha pra ele. Eu sou fascista? Por que que eu sou fascista? Olha o espelho que ele te fala. Fala uma coisa pra mim, cara. Branca de neve. Calma espelho, aí, velho. Espelho, meu, diga. A lei trabalhista não é do fascismo de Mussolini? Acho que o professor de direito não tá sabendo muito, hein? Olha o professor de direito aqui, ó. Professor, você me chamou de fascista? Puta que eu pariu! Você sabia que a CLT que você apoia Deus é do Mussolini? Sim, e o Papai Noel Coelhinho da Páscoa também. Vai estudar um pouco, meu amigo. Saga. Onde que eu errei? Como você é burro! Fascista é Mussolini! Olê! Não me filma, você não tem o direito de me filmar, seu bosta! Ô cara, quem fala, meu? Fora nazista! Alô? Pessoal, nós pessoal, e se entrar nosso meio, é porrada! Se entrar nosso meio, é porrada! Eles vieram pra cá, porrada neles! Pra bater sem dó! Porrada neles! Pra bater sem dó! Eles vão conhecer o SUS! Como é que funciona o SUS? Apoiado! Depois vão falar que nós somos violentos! Só aqui, da imprensa operária, vamos ver se eles são democráticos. Vamos ver se eles são democráticos. Essa é a democracia que eles pregam. Mas a rua é pública, mano. Ô, velho, me tanto que mais tu cai pelo tanto que mais tu cai pelo tanto que mais tu cai pelo canto que quer provocar, irmão. O que que eu fiz? O que que eu fiz? Ô, maluco, tá, não sei, eu não sei. Qual que é o principal direito trabalhista que você gosta, cara? Ah, o direito trabalhista das férias, né? Os direitos ativos, você não parasse da história, hein, velho? Fazendo, não me grava, não, velho. Não põe essa porra na minha cara, não, velho. Tô gravando a mim, cara. Põe na minha cara, tô gravando não, velho. A mim, velho. A terceira vez eu te fodo, cara. Entrevista parece estar difícil aqui. Qual que é o direito trabalhista mais importante, na sua opinião? É a proteção, a CLT, a consolidação das leis do trabalho. Que isso, velho? Sai fora aí, sou malandro, sou de rua, velho. Sou malandro, sou de rua. Vai, pô, é um puto, é um otário. Ó, na tua cara, é um puto, é um otário. Sem porrada, por favor, cara. Sem porrada, por favor. Não. Sem porrada. Não quero apanhar, não. Fala uma coisa. Esse jornal é marxista? O que eu fiz, mano? Vai embora! Fica no rabo essa merda, ô! Tá com medo de pergunta, mano? Sai fora, ô filho da puta do caralho! Vem aqui, irmão! Vem me responder pergunta aqui, ó! Vem responder argumentar! Chega aqui! Jornal da Casa Operária. Fala uma coisa pra mim, ele é marxista. O jornal de análise marxista. Você concorda com Marx?
Sim, traz notícias nacionais e internacionais. Você concorda com aquela frase de que tudo que a causa, tudo que a classe operária produz, a ela pertence? Sim. Fala uma coisa pra mim, você tem, por exemplo, um relógio. Sim. Foi você que produziu esse relógio? Não. Ué, mas não pertence então ao operário? Eu comprei que... o relógio. Aí comprar pode. Como assim compra pode? Não, porque a mais-valia diz que, por exemplo, você não pode explorar o lucro por meio. Você quer, tudo bem? O que você quer? O que você quer? Você tá entendendo? Ninguém vai encostar em mulher aqui, não, amigo. Ninguém encosta em mulher aqui. Ninguém vai encostar em mulher aqui, não. O que nós temos, cara? É, amiga. Nossa, porra! Você acha que eu tava intimidando mulher? Sai fora! Eu tô aqui na rua, mano! Você acha que eu tava intimidando mulher? Tava, mano! Sai fora! Você... Olê! Aqui tem fora, lá, meu amigo! Fora daqui! Fora de onde? Eu tô na rua, irmão! Tô na rua! Chega aí, velho! Chega aí! Vamos responder a pergunta aqui! Você é homem ou você é mulher? Fora daqui! Aqui só tem homem! Vem responder pra mim aqui, ó! Não tem mulher, chega aí! O que eu fiz? Bora, golpista! O que eu fiz? O guarda fascista é na ponta do fuzil! Fascista de bosta, é isso mesmo! Tem medo não, grava mesmo, seu fascista de merda! Hoje pode vir buscar nós! Relaxa, Cebola MC, pode vir buscar! Caralho! Cebola é MC, velho! Você é fascista, certo? Você é mesmo? Fascista, pode vir fascista, buscar! Eu sou fascista? Seu fascista é de bosta! O que é fascista? Explica pra mim o que é fascista, meu! Se entrar nosso meio, é porrada! Eles vieram pra cá, porrada deles! Pra bater sem dó! O guarda fascista é na ponta do fuzil! Fascista de bosta, é isso mesmo! Tem medo não, grava mesmo! Grava mesmo, seu fascista de merda!